resin ida fulan agosto tinan rihun rua ruan resin rua presidente comissão executiva BTLEP engenheiro Carlos Peloi dos Reis inaugura sistema BEMOS na BEMA localiza e aldeia Sulilaran suco aida baletem posto administrativo Atabai município Gogonaro sistema bomba B idane apoia o recebimento de pi que facilita a comunidade sira o libele acesso a BEMOS sistema BEMOS nerase constrói recebimento de pi e atinan rihun rua sanulu resensia liba no bomba B refere aguenta to ia fulang nenia larande avaria kuri dificulta komunidade sira ia aldea sulilaran nebe pertensi basuku aida baletene labele acesso ba BEMOS. Hareba komunidade sira ia are refere nebe makasoro dificuldade ba BEMOS no ne BTLEP intervém kuri troka bomba BEMOS idane no badadang ne komunidade sira dele ona acesso hikas ba BEMOS musi sistema BEMOS idane. Presidente Comissão Executiva BTLEP kusu ba komunidade sira atau cuidado na fato sistema BEMOS e da NEM, o NEM, o Rifobiba, o BTLEP, o Rilorebe, a comunidade Sira e a área remota se decida o acesso ao BEMOS. Parabéns, o GNF, o NEM equipa toma, inclui a mão Sefi Aldeia, o NEM que lidera na IRA, e que consegue recuperar o sistema B e da NEM, funciona de aqui. Claro que tem desafios de loucura, mas de facto de ir organizar, kita resolve problema ini, ini buat ini mereka kita thank you pasal lima. Di awak karak kita pasal lima misalnya. Ia Fatim Barak, ini mereka kau visita GMF Balon, sila la consegue resolve problema ini mereka sila solu, ama problema ini oin. Mereka naik hiran ini GMF, o apoio Sefi Aldeia, jovem Sira, e me consegue resolver o problema ainda, né? E me resolve e minha problema significa e me a menos na neve que a me rula para servir o povo. E me tamata vai ter nesse sistema, neve que agora já ona. Agora tamata não é isso. Primeiro, vai nessa mané Sira, mané forte, nação forte, mané forte, e tamata vai ter nesse sistema, né? Para ter efeito uma Sira velha curva lá, ó. Mane forte para sofrer calo, não é problema então. Mane forte não está matando o sistema B para que funcione, B todo uma para feito um sira para ver se está com B lá já, cultura de morrer, e não feito um sira, mas tem que lado colaborar o sira. E então, mane forte, está matando o sistema B para que funcione, ou vivam para ter e não feito um sira, para sira por bem e basic. E não é sira tempo, sira bela, usa para o batelo, para o que ser mais produtivo sira. Pedon sira bele estuda, pa escola dia kita, inan pedon sira bele ala tujar sira oi oi para bele aumenta ekonomi familia ninia, ini important. Ia cerimônia inauguração ne comunidade Balmos hato sira ne sugestão kada BTLEP bele instala metro contador ba comunidade sira ne hela fatem ida ida ne bele contribui ba estado e busa selo tarifa. Inauguração ne representante administrador posto administrativo Atabai, autoridade local PNTL no comunidade sira ne behela besi ia aia refere. Enquanto comunidade makai atus ida toro nulo honi população hamutuk atus nensa nulo resten rua, maka sesuba sistema BEMOS refere.